E aí, pessoas, tô aqui no estúdio do Johnny Bastos, falando aqui do Planchet, poeta, cantor. Edu Planchet, Pama, Sansilatian. Tô aqui, a Catarina tá ensaiando com a banda ali dentro, que é Neto, Antônio Neto na bateria, Johnny Bastos, Johnny Cabelo, Johnny Hair, numa das guitarras. E nesse momento, Henrique Soares no contrabaixo. Vamos ensaiar o show que a gente vai fazer dia 19 agora, próximo sábado, no Heavy Beer, na Praça da Bandeira, Rua Ceará, Rio de Janeiro, na Rua do Rock. As pessoas se informam, Catarina Cristal e os Aquamontes. Vamos lá. Eu nunca saio do poema, sempre estou nele, poema. Água curado com os ouvidos nas conchas entoadas. Errei tudo, vamos lá. Água curado com os ouvidos nas conchas entoadas. As orações dos lamas no Tibete, acocorado com os ouvidos nas conchas entoadas, os rituais dos lamas no Tibete, conchas que traduz ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Eu nunca saio do poema, sempre estou nele. Poema tá Lucy Cardoso, um beijo. Acocorado com os ouvidos nas conchas entoadas, nos rituais dos lamas do Tibete. Acocorado com os ouvidos nas conchas entoadas, nos rituais dos lamas do Tibete. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Eu nunca saio do poema, sempre estou nele. Poema, acocorado com os ouvidos nas conchas entoadas, os rituais dos lamas do Tibete. Acocorado com os ouvidos nas conchas entoadas, os rituais dos lamas do Tibete. Conchas que traduz o ruído do mar e as minúcias dos ventos. Conchas que traduz os ruídos do mar e as minúcias dos ventos. Pessoas, uma canção aqui chamada Eu Nunca Saio do Poema. Beijos no coração, Namio Horengekyo, falando aqui o irmão, o companheiro Edu Planchet, Pama Sansilatian. Valeu, valeu, valendo, em frente. Namio Horengekyo.